Olá, seja bem-vindo a mais um momento Pérolas da Fé. Você já se sentiu incapaz para realizar algo grandioso? Já se sentiu insuficiente para ser ouvida? Já se achou pequena demais para ser usada por Deus? Muitas vezes nos sentimos assim: incapazes, insuficientes, pequenas e até mesmo indiferentes diante a grandeza de Deus. Nos julgamos impossibilitados de realizar tarefas simples. Achamos que não somos capazes, que não somos perfeitas, mas o Senhor só quer que sejamos nós mesmas, na nossa simplicidade, na nossa incapacidade, para Ele nos moldar da Sua maneira para a Sua glória. Você se acha muito comum para ser usada por Deus? Veja a história de Jael no livro de Juízes. Ao ler Juízes 4 e 5, descobrimos a história de uma mulher decidida e corajosa cujo nome Jael significa Cabra Selvagem ou Montês. Ela não era judia e, juntamente com seu marido Eber, fazia parte de uma tribo nômade. Ela e seu esposo eram queneus. Jael jamais imaginou que um dia iria ser elogiada por Débora, juíza de Israel, e por Baraque, o comandante do exército. E pelas palavras de elogio deles, vimos que Deus a considerou amiga de Israel. Jael jamais imaginou que um dia. Amaria o Deus de Israel, e esse amor foi demonstrado de um modo inusitado. Ao lermos Juízes 4:10, vemos que Baraque convocou Zebulon e Naftali para a guerra, e juntamente com eles a juíza Débora. Israel estava em guerra. Os filhos de Deus estavam guerreando contra Canaã, e os seus olhos era humanamente impossível vencer o inimigo, mas o Senhor agiria para dar vitória ao seu povo. Para dar vitória a seus filhos, lemos em Juízes 4,16 o segundo acontecimento. E Baraque perseguiu os carros, e o exército até Arosete dos gentios, e todo o exército de Císera caiu a fio da espada, até não ficar um só. Como o nosso Deus é um bom Deus, misericordioso, e um Deus que não nos abandona, Baraque conseguiu matar a todos. Mas a Bíblia. Em Juízes 4,17, ainda nos diz que Císera fugiu a pé até a tenda de Jael. Certamente ele chegou muito cansado, faminto, com sede e precisando de ajuda. Deus, para dar vitória ao seu povo, dirigiu esse capitão derrotado à tenda de Jael. Vejam as palavras deste inimigo ao chegar junto a ela. Dame, peço-te de beber um pouco de água, porque tenho sede. Então ela abriu o odre de leite, e deu-lhe de beber, e o cobriu. Quando Císera pediu água a Jael, e ela lhe deu leite, ela estava oferecendo o que havia de melhor em sua casa. Passo a passo, ele ia confiando naquela mulher, que o tratava tão bem, e finalmente adormeceu. Com certeza, o Senhor guiava cada ação dela. Ela já conhecia os filhos de Deus, e já conhecia também o Deus deste povo. Ela começou a se preparar para exterminar o último representante dos inimigos do povo de Deus. É então no versículo 21 que podemos ver as mãos de uma mulher matar o único inimigo que ainda estava vivo. Era ela uma heroína? Oportunista? Traiçoeira? Assassina? O fato é que a Bíblia nos diz que Jael, mulher de Éber, tomou uma estaca da tenda e lançou mão de um martelo. E chegou-se mansamente a ele, e lhe cravou a estaca na fonte, de sorte que penetrou a terra, estando ele, porém, num profundo sono e já muito cansado, e assim morreu. Para nós, essa atitude de Jael foi realmente muito chocante, mas Deus não a incrimina de nada. Ela, na verdade, foi um instrumento usado por Deus para dar vitória aos seus filhos. Ela foi exaltada por Débora e Baraque com um cântico que está na Bíblia em Juízes 5. Corajosa e sábia, Jael não era mulher violenta, mas ela sabia quem estava hospedado na sua casa, um homem de guerra que estava lutando contra Israel. Ela não se importou com a brutalidade do seu ato ou da possível cena de horror que causaria, mas queria terminar com aquela guerra e, de alguma forma, ajudar o povo de Deus. Além de corajosa... Jael foi sábia, pois esperou o momento certo para atacar o inimigo. Por ser um homem de guerra, provavelmente ela não ganharia na luta, com espada ou corporal, mas esperou ele chegar na sua fraqueza, para atacá-lo e resolver um problema. Não adianta ser somente corajosa, ou somente sábia, pois você pode agir impetuosamente, mas na hora errada, ou saber quando e como fazer. Mas não ter coragem de ir até o fim. Que nós consigamos equilibrar nossas duas características em nossas vidas, para que não fazermos, para não fazermos nada de errado no auge de nossas emoções, e para que tenhamos coragem de tomar a atitude certa na hora certa. Deus abençoe.